qualidade, com mais segurança e mais velocidade. Vem ser Toque Fibra, a internet que você merece. Com certeza é a Toque Fibra. Liberdade para navegar na internet. A preferida é a Toque Fibra. A preferida é a Toque Fibra. Toque Fibra é você sempre conectado. A Toque Fibra está do seu lado. A Toque Fibra está do seu lado. Só aqui você tem super vantagens. Fibra ótica para navegar com ultra velocidade. Mais canais de TV com seus programas favoritos. É a Toque Fibra, sempre evoluindo a sua forma de se conectar. Assine agora mesmo pelo 74-3653-1062 e garanta acesso grátis ao Toque Play. Toque Fibra, uma nova marca, uma nova experiência.